começando mais um TV Prefeitura. Hoje iremos conversar sobre as faltas em consultas médicas agendadas. Quem vai falar com a gente é o Wendel de Lacerda, coordenador do Departamento de Atenção Especializada do município. Tudo bem, Wendel? Tudo bem. Conta pra gente o que isso impacta para o município. O impacto é grande porque a falta ela gera uma demanda maior de atendimento, gera uma demanda de atendimento que não coube aquele paciente que faltou, aquele paciente que tem uma espera numa fila que é grande em algumas especialidades, eles ficam nessa necessidade, nessa dependência de ter uma espera maior. Se nós não tivermos falta, o paciente seria atendido e o que está esperando entraria já na fila na sequência. Então, assim, ele perde aquele dia de atendimento e é mais um dia de espera daqueles que ainda não foram contemplados ainda com a consulta. Uhum. Hoje em dia, quantos por cento mais ou menos de falta a gente tem registrado? Nós temos uma porcentagem grande em algumas especialidades, que é a nutrição e a oftalmologia, que nos gera aí 25%, 30% de faltas que não são comunicadas previamente e automaticamente a gente perde essa consulta, perde a hora do especialista que está ali aguardando aquela pessoa que não foi. Michelle. Algumas outras especialidades também que são importantes, como cardiologia, ortopedia, ainda temos ainda um grande número de faltas que não são avisadas e, consequentemente, a gente perde essa consulta para o profissional que está ali esperando. Né? A gente ainda tem cerca de 15% de faltas nessas especialidades. E o usuário tem uma consulta marcada e não vai poder ir na data. Ele pode desmarcar a consulta? Pode, ele pode fazer via UBS, via Unidade Básica de Saúde, que ele pode ligar na central de marcação falando só, eu não vou poder comparecer. Ele pode ir até a unidade de agendamento também, fazer uma justificativa por escrito, deixando essa consulta para um próximo usuário ou para um próximo atendimento e fazer um reagendamento nisso. Ou ele vai entrar no final de uma fila, ou ele vai marcar para outro dia, já que é uma justificativa plausível para isso, entendeu? Então, ele tem condições de avisar antes para que não se perca a consulta. E com qual antecedência isso deve ser feito para não impactar muito o serviço? Interessante que fizesse a comunicação de não ter a possibilidade de comparecer a consulta no mínimo 48 horas, né, para que a gente possa fazer que chegue essa consulta a outro paciente, a outro município, para poder atender esse paciente na falta do que foi justificado. Uhum. E também é interessante que o paciente atualize as informações da unidade básica de saúde, né, para que seja avisado sobre as consultas, né? O que precisa levar para fazer a atualização do cadastro? Isso realmente é muito importante, manter o seu cadastro, o cadastro do paciente atualizado, pelo fato de que, normalmente, às vezes são telefones, né, hoje em dia, com a questão do telefone móvel, cada dia você está com um número diferente, o paciente muda e não consegue familiarizar. Então, assim, procure sempre estar atualizando na sua unidade básica de saúde, levando comprovante de endereço, número de telefone e a identidade, para poder estar sempre atualizado o cadastro, para que a gente possa conseguir comunicar as possíveis consultas previamente, sem ter a perda dessa consulta também, sem conseguir a comunicação direta com o paciente. Uhum. Muito obrigada, Wendel, por esclarecer aqui essas informações. Obrigado pela oportunidade de trazer este assunto de faltas, que nós possamos estar recebendo essas comunicações prévias e para que a gente possa estar servindo aos outros usuários que necessitam de consultas e que eles não possam perder a consulta porque um deixou de ir, deixou de comparecer e outro deixou de avisar porque não poderia estar no momento daquela consulta. Você aí de casa, continue acompanhando os nossos vídeos. Obrigada!